Rapaziada, tá 1-1, desculpa, eu não gravei o gol. Mano, na moral, depois daquela marcação, né? Aquela aí. Pode ser que já tem água. Deixa eu ver, 2, 4, 6, 8 reais. É 2 reais pra tirar foto. Enquanto isso, a galera puta porque o Dida tá tirando fotinha. E era pra tá jogando futebol. Tá quase acabando, foi só você falar. Foi só você falar. Pegou? Tá bom. Próximo,
Essa é a palavra. Vai Oi. Aí, meu time. Vai acabar a bateria já já. Vou passar a bateria. Olha lá, olha lá. Vai roubar com a bateria, né? Vai, Leozinho, faz o gol. E da última vez ele não. Pode ir. Vocês são sub o quê? Sub o quê? 13? Mano, o que o Fernando tá falando aqui pra mim? Da rima do Tony. Ai, filha. Algum conteúdo no peito do teu pai. Tá vendo? Tem que jogar. É, precisa jogar pra esquentar. Dida, agora, é agora. Tem dois, só dois, só dois. Vai, Dida! Vai, Cauê! Falta 2 minutos, dá um dia mais. Faz uma carne de agora! E vai, Arthur! Vai! Olha o Léo, tá 0-0, fazer o gol.